Cidades em Transição é um movimento incrível de comunidades que se unem, pessoas que se unem nos seus bairros, nos seus territórios, para sonhar e recriar um mundo que todo mundo quer ver acontecer. Então, é um movimento de base, onde simples assim você se junta com a sua comunidade, você olha para as questões do seu bairro, do seu território e você faz então um planejamento junto com essas pessoas de como é que você vai transformar a sua comunidade numa comunidade mais forte, mais unida, conectada, com uma pegada menor, com uma vida simples, feliz. Então, é um movimento que está em mais de 50 países, gerando alegria e fortalecendo a comunidade. E quais são as técnicas, as ferramentas que vocês usam para alcançar esse estágio de cidade feliz e sustentável? O movimento é um movimento que cuida muito das relações, dos grupos, né? Porque se você sabe se relacionar, você consegue sentar junto com as pessoas. É um movimento que presta muita atenção no equilíbrio, de usar os recursos que você tem, aonde você está, de não exagerar na utilização dos recursos, criando uma pegada mais sustentável. É um movimento de visão positiva, ninguém se junta para reclamar, a gente junta para descobrir o que é que a gente vai fazer junto, o que a gente vai criar para transformar a nossa cidade, nossa rua, nosso bairro, no bairro mais alegre, mais feliz, mais conectado. A gente tem uma série, a gente presta atenção, né? Cabeça, coração e mão, esse equilíbrio, né? A gente usa os melhores recursos, a gente presta atenção nas relações e a gente sempre vai para ação. É um movimento que vai para ação, um movimento forte, bacana, bonito. É incrível. Uhum. E tem algum exemplo assim no mundo que é um grande exemplo de uma cidade que fez essa transição através dessa metodologia? Olha, a primeira cidade em transição, ou na verdade a segunda, porque acho que a primeira foi Kinsey, onde o movimento começa a borbulhar, é a cidade de Totnes, no sudoeste da Inglaterra, em Devon, que é uma cidade onde mora a equipe que fundou, que criou o movimento. É uma cidade incrível que tem ações em vários setores, desde a economia local, agora eles estão comprando terra para construir casas para a comunidade, para que isso não vá para especulação imobiliária, para que eles consigam segurar a terra para as pessoas da cidade. Eles têm um evento maravilhoso de empreendedorismo e da comunidade apoiar os seus empreendedores locais. Então você chega lá com, por exemplo, eu quero aumentar a minha padaria, eu quero que a minha padaria tenha trigo local, então eu estou precisando de apoio da população. As pessoas botam dinheiro para fortalecer aquele produtor local. Então, assim, é um movimento lindo de fortalecimento de comunidade, principalmente muito focado também na economia, de você, em conjunto, você ter pequenas empresas de geração de energia solar. Ou seja, é um universo de possibilidades para você fortalecer sua comunidade e se unir. É o futuro do empreendedorismo aí, né? É o futuro. E é um movimento muito em cima da nova economia, que a palavra-chave dessa nova economia é a confiança, né? Onde as pessoas compartilham as coisas, onde as pessoas se sentam juntas. Ou seja, só o fato de você pegar seu dinheiro e investir no seu vizinho, né? Você está fazendo um investimento ali do seu lado. Seu vizinho está ali. Se você fortalece ele, você, fortalece toda a cidade, toda a comunidade. Então, acho que é isso. Muito obrigado, Isabela. Imagina. Pode perguntar, que eu adoro falar. Não, falo muito.